É o chat, é o miso, é o yeah. É o cabelo branco que ninguém confunde. Se cai na savana, sabe que o pai boné é a AK dos shots. Muito barulhenta, matando bem mais do que o Fred Krueger. Distribuindo rajada de Scar. Cê vai morrer, mano, assim que piscar. Movimentação insana, se bobear, toma capa. Vou te procurar no mapa até eu conseguir te achar. É a AK dos shots, muito barulhenta, rajando 600 tiros por minuto. Não adianta, eu te mato, ainda roubo teu loot. Hoje eu vim pra punir todo mundo. Tenta com o squad, vai sair fudido. MP40 te enche de furo. Cê não é da guilda, cê é inimigo. Hoje eu vim pra punir todo mundo. É AK dos shots, muito barulhenta, rajando 600 tiros por minuto. Não adianta, eu te mato, ainda roubo teu loot. Hoje eu vim pra punir todo mundo. Tenta com o squad, vai sair fudido. MP40 te enche de furo. Cê não é da guilda, cê é inimigo. Hoje eu vim pra punir todo mundo. De peito aberto, não adianta que é capa. Eu só trabalho em cima dos erros. Não adianta, cê paga de frozen. Rampa automática quebrando gelo. Drone X9 te caguetou. Agora aceito a localização. Cê se fudeu que eu tô cheio de ódio. Tiro de 12 pra fechar caixão. Quando eu tô calmo, é só precisão. Tiro de longe com silenciador. Subo 3K pelos emocionados. Não é à toa que eu sou punidor. Quando eu tô calmo, é só precisão. Tiro de longe com silenciador. Subo 3K pelos emocionados. Não é à toa que eu sou punidor. É a AK dos shots, muito barulhenta, rajando 600 tiros por minuto. Não adianta, eu te mato, ainda roubo teu loot. Hoje eu vim pra punir todo mundo. Tenta com o squad, vai sair fudido. MP40 te enche de furo. Cê não é da guilda, cê é inimigo. Hoje eu vim pra punir todo mundo. É a AK...